E aí, pessoinhas, tudo bom? Eu sou a Lu Terres e no vídeo de hoje eu vou cantar pra vocês Surto de Amor do Bruno Marrone com Jorge Mateus e eu espero que vocês gostem. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve e ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo. Já vai deixando seu like bem azulzinho e sem enrolação, solta a vinheta. Mesmo abraçando ele, o amor da minha vida sendo exibida de troféu por ele. Vez ou outra me olhava como quem diz: vem cá. E na frente do povo, num surto de amor, peguei ela nos braços e a festa parou. A gente se beijando e o mundo caindo, um inconformado e dois doidos varrendo, e os convidados de queixo caído me vendo levar ela embora comigo. A gente se beijando e o mundo caindo, um inconformado e dois doidos varrendo, e os convidados de queixo caído me vendo levar ela embora comigo. Vez outra me olhava como quem diz: vem cá. E na frente do povo, num surto de amor, peguei ela nos braços e a festa parou. A gente se beijando e o mundo caindo, um inconformado e dois doidos varrido, e os convidados de queixo caído me vendo levar ela embora comigo. E a gente se beijando e o mundo caindo, um inconformado e dois doidos varrido, e os convidados de queixo caído me vendo levar ela embora comigo. E os convidados de queixo caído me vendo levar ela embora comigo. E aí, gostou? Eu espero que sim. Então não esquece de comentar aqui embaixo o que você achou e compartilhar esse vídeo com seus amigos para que mais pessoas tenham acesso. É isso, tamo junto, não tamo. Dois beijos e até o próximo vídeo. Tchau, fui. A gente se beijando e o mundo caindo, um inconformado e dois doidos varrido, e os convidados de queixo caído.